Bem, pessoal, hoje eu vou falar sobre um livro. Não é muito comum ter no canal, afinal requer um tempo, né, para ler um livro, para depois eu falar, fazer essa análise, né? Dessa vez um lançamento aqui, AC/DC, álbum por álbum, da editora Belas Letras. Eu sou o Fábio e esse é o Rockzaço. Aliás, se você quiser comprar esse livro e dar uma força aqui para o canal do Rockzaço, eu vou deixar o link direto dele aqui embaixo na descrição do vídeo. A editora Belas Letras sempre lança diversos livros num acabamento sensacional de rock, e nesse mesmo estilo eles lançaram também do Iron Maiden. Eu ainda não tenho na minha coleção, eu pretendo comprar, mas só fica aí a dica para você que curte tanto o AC/DC quanto o Iron Maiden. Bom, então vamos lá ver esse livro aqui recente do AC/DC, álbum por álbum. Material em capa dura, olha só a lateral dele, que bonito. É pela editora Belas Letras. O preço de capa está saindo por R$ 199,00. Tem 256 páginas. É por Martin Popoff, não sei se essa é a pronúncia correta, mas ele é um crítico musical. E aqui nesse livro ele fala detalhe de todos os álbuns do AC/DC. E nessa busca aí por informações, ele entrevistou 17 personalidades desse meio musical, também alguns membros da banda, outras bandas também. O interessante dessa versão aqui, nós temos um capítulo extra falando do Power Up, que é o recente lançamento, recente álbum do AC/DC, que não tinha, né, no livro original. Veio aqui alguns brindes, eu nem abri para abrir junto com vocês. Vamos ver aqui o que, que veio, se eu não me engano é um... É um marcador de página, tem uma foto aqui também. Opa, quase rasguei, ó. Temos aqui um marcador de página, AC/DC, 74, 76, 77. Legal, né? Temos também uma imagem, uma foto, deixa eu tirar aqui. Olha só, que legal, da banda. E temos também, isso aqui me parece, será que é um adesivo? É um adesivo. Um adesivo bem legal, ó. Uns brindes que vieram junto com essa edição. Então vamos abrir, vamos ver como que tá. Vamos ver o primeiro álbum, só para vocês saberem mais ou menos como que é esse álbum. E temos aqui todas as participações também. Uma introdução do High Voltage, Rock Your Bust, tem o Power Up do capítulo extra também. Uma introdução. O legal desse livro é que tem muitas imagens que eu nem conhecia. Tem algumas com singles lançados, arte de capa. Funciona da seguinte maneira: nós temos aqui, exemplo, o High Voltage. Nós temos aqui, ó, o capítulo 1, que seria o primeiro álbum. Então mostra todas as faixas, né, lado A e lado B, falando quem fez as músicas, a formação atual, quando que foi lançado realmente nos países específicos, que tem todo esse lance nos primeiros álbuns do AC/DC não serem lançados simultaneamente em todos os países. E aí cada um desses entrevistados, eles vão falar sobre algumas curiosidades sobre esse álbum, também alguns gostos pessoais, vai meio que falando toda a trajetória da banda e com algumas informações extras e opinião pessoal também. Então nós temos meio que uma entrevista, né, com pergunta e resposta falando sobre. E olha as imagens sensacionais, ó. Falando também sobre alguns casos de morte aqui envolvendo alguns dos membros, como que foi a transição dos novos membros surgindo. Quer ver? Vou mostrar um mais pra frente, ó. Por exemplo, esse capítulo 10, Fly on the Wall, mostra aqui o lado A, lado B, fala sobre a polêmica dessa capa, né, meio esquisita, meio infantil, né? É aquele mesmo esquema com fotos da época, diversas curiosidades. Eu li isso daqui, ó, se não me engano, foi em 4 dias. É uma leitura bem agradável, interessante, ela prende o leitor. Principalmente se você for fã do AC/DC, vai ler isso aqui rapidão. Acho que em 2 dias você mata esse livro. Mas um arquivo histórico da banda. Vale a pena você ter, sim. Tanto você que é fã do AC/DC, quanto você que curte rock. Ou curte pelo menos
as músicas mais famosas do AC/DC e quiser conhecer um pouquinho mais a fundo sobre a banda. Tá aí o álbum AC/DC, álbum por álbum, recomendo. Bom, então é isso, espero que tenham curtido o vídeo de hoje. Comente aí abaixo se você pretende comprar esse livro, se você já comprou, já leu, o que você achou, curtiu ou não. Não esqueça de deixar seu like, comentar, compartilhar. Afinal de contas, não vamos deixar o rock morrer. Até a próxima, valeu!